Oi, meninas. Oi. Vou levar sua mãe a River Point para jantar. Quer ir? Anda, leva sua amiga. Ray, as meninas não vão querer sentar num restaurante velho e careta. A Jodie está se divertindo com sua nova amiga. Bom. Sou Beth. Easton. Prazer. Ah, obrigada. Você é uma boneca.